Até poucas horas atrás, Kayano Takumi vivia uma vida normal no Japão, até ser morto acidentalmente por Seal, o deus do vento, e ser mandado para uma floresta estranha onde vive cercado por criaturas monstruosas de outro mundo. De frente para Red Wolves, de classe C, ele perfura o coração do primeiro com sua habilidade Air Shot, e repete a dose nos oponentes restantes. Irritado por já estar tendo problemas tão cedo nesse lugar, ele coloca os lobos no inventário para juntar materiais e sobreviver nesse mundo insano. Há pouco tempo atrás, antes de pisar na floresta, Takumi se viu diante de um ser misterioso, que pedia desculpas sem motivo aparente. Sem entender absolutamente nada, o garoto questiona o que diabo está havendo. Então o ser se identifica como Seal Feril, um deus, mas que pode ser chamado de Seal. O deus explica que os dois estão num lugar sagrado, fazendo Takumi achar que é uma pegadinha, mas Seal diz com todas as palavras que acabou matando o garoto sem querer. Seja como for, agora Takumi está na floresta e precisa se virar. Segundo Seal, ele usou seus poderes para consertar uma fenda no espaço-tempo e acabou acertando o humano do outro lado da fenda ao exagerar na dose. Para corrigir a besteira, Seal mandou o jovem de 28 anos com um corpo novo em folha para Eteldia, um mundo que é gerenciado pelo deus do vento. O conhecimento básico desse mundo, seu idioma e várias outras habilidades foram inseridas nesse corpo, que possui 20 anos de idade. Por ter derrotado os Red Wolves, Takumi acabou passando para o nível 3, e agora prossegue sua jornada para desvendar o motivo de ter parado ali. No meio da sua caminhada, ele encontra duas crianças perdidas e tenta se comunicar com elas, mas as duas parecem assustadas demais para dar confiança ao garoto. De toda forma, ele sente que não pode deixar eles ali, e ao ver a barriga das crianças roncando, Takumi pega um pouco da comida que o Seal deixou no inventário dele e dá pros pequenos, que olham desconfiados num primeiro instante, mas cedem a fome e devoram o alimento. Como eles estavam esfarrapados, Takumi consegue uma roupa para cada um e chama eles para ir até a cidade, mas em nenhum momento as crianças respondem. Para descobrir alguma coisa deles, o protagonista usa sua avaliação de status e nota que os dois têm 5 anos, mas não tem nome. Sendo assim, ele batiza o garoto de Alan e a garota de Helena. Para sorte do rapaz, os gêmeos começam a seguir ele, então ele pensa em fazer algumas pausas no caminho para não cansar as crianças. Entretanto, ele percebe que elas não são frágeis como ele imaginava. Assim que as duas partem para cima de enormes javalis e sentam um cacete em todos. Após o susto inicial com a surpresa, Takumi pede para eles avisarem quando forem correr igual loucos, e os dois fazem que sim com a cabeça. Estranhamente, esses pivetes estão bem até demais para uma floresta perigosa como essa, e ainda por cima, obedeceram a avisar que tem um urso se aproximando, antes de arrebentar o coitado do bicho. Como recompensa por seguir o combinado, os gêmeos ganham um cafuné e ao mesmo tempo ganham o coração do pai adotivo de vez. Seguindo a caminhada, Alan e Helena iam amassando quem tivesse na passagem, enquanto Takumi ficava de braços cruzados. Quando o sol começa a ir embora, o pai adotivo anuncia que todos vão ficar por ali e fazer o jantar, por isso chama os filhos para juntar alguns galhos. Após prepararem a comida numa fogueira, todos dividem a refeição, e as crianças parecem mais tranquilas depois da desconfiança do início. Na hora de dormir, Takumi invoca uma proteção em volta de uma árvore para abrigar os pimpolhos, e esse foi o começo da sua aventura em Eteldia. Ao amanhecer, eles chegam à cidade e surpreendem os guardas, que não imaginavam que um jovem e duas crianças tenham saído vivos da floresta de Gaia. Para dar uma desculpa, Takumi conta que veio do interior com os filhos em busca de ervas medicinais que existem nos entornos daquele local, por isso não entraram fundo na floresta, sempre se mantendo a uma distância segura. Os guardas aceitam a justificativa e pedem a identidade para o responsável dos menores, mas como ele não tinha, o forasteiro é levado para fazer a inspeção e o processamento. Primeiro de tudo, ele recebe uma ferramenta mágica que identifica antecedentes criminais e imagina que não terá problemas quanto a isso, mas preocupa o fato de nenhum dos três ter identidade nesse mundo. Por sorte, dá tudo certo. Então Takumi recebe uma identificação provisória para ele e os moleques. Caso vá ficar por muito tempo, o garoto deve fazer uma identidade oficial na guilda. Para quebrar o gelo, o soldado dá um sorriso para as crianças, mas as duas se assustam e se escondem atrás do novo tutor. Conforme andavam pela cidade, Takumi percebe que Alan e Helena têm medo de pessoas desconhecidas. Mais tarde, ele vai até um santuário do deus do vento e entra em contato com Seal. O humano conta que encontrou duas crianças na floresta de Gaia e acredita que o melhor caminho seja deixar elas no orfanato. Então Seal surta ao ouvir essa última parte. No entanto, era só um blefe do Takumi para descobrir que de fato foi o deus que colocou as crianças no caminho dele de propósito. Como Seal afirma não saber que crianças são essas, Takumi lembra que existem 5 deuses nesse mundo, sendo do vento, do fogo, da água, da terra e a deusa da criação, Maria Nola. E já que Seal é um deles, não faz sentido ele não saber quem são essas crianças no território dele. Jogado contra a parede, o deus do vento apenas revela que esses dois moleques não são comuns e que seria perigoso deixar eles sozinhos. Por isso conta com a ajuda do humano para tomar conta deles. Mesmo irritado por não ter sido avisado, Takumi aceita a proposta e pega seus filhos adotivos para arranjar um lugar para passar a noite. Chegando na hospedaria, os gêmeos não conseguem conter a alegria em ver uma cama quente e confortável diante deles. Por isso aproveitam para
para pularem um pouco e gastar o resto de energia que tinham antes de apagar. Ao amanhecer, Takumi recebe um bom dia do Alan e Helena, a primeira vez que eles dizem alguma coisa. Ele estava preocupado com a reação dos dois ao chegarem na cidade por ter tanta gente desconhecida em volta, mas parece que as coisas serão mais tranquilas do que ele pensava. Logo ele anuncia que vai levar eles para a guilda dos aventureiros. Uma vez na guilda, Takumi é recebido por Lona e pede para ser registrado como aventureiro junto dos pequenos, já que não existe uma idade mínima para isso. Após preencher os formulários, Takumi fica encantado com a guilda, porém Alan e Helena ainda pareciam receosos. Então, o responsável fala que tudo vai ficar bem e que eles não precisam ter medo. Pouco tempo depois, os cartões ficam prontos e Takumi descobre que eles podem ser usados como identidade. Fora isso, ele vê que passou pro nível 11 depois do que fez na Floresta Gaia. A recepcionista explica que existem ranks que vão do F ao SS, mas que atualmente não existe ninguém na categoria mais prestigiada da instituição. Além disso, ela ressalta que é permitido criar grupos para missões, e que o rank da equipe será a média do rank de todos os membros. Quanto ao fluxo de trabalho, Takumi deve escolher um trabalho no mural e levar até a recepção antes de realizar ele. Feito isso, com a missão cumprida, é possível vender os itens conquistados ali mesmo na guilda. Por falar nisso, Takumi diz que quer criar um grupo, e a recepcionista avisa que o time precisa de um nome. Pensando sobre isso, o mais novo aventureiro dá uma olhada nas crianças e enxerga elas como anjos, então dá o nome de Asas Brancas pro grupo. Feito isso, como é a primeira missão deles, Takumi pega o trabalho mais simples de coletar 10 ervas Lily num prazo de 3 dias. Sem perder tempo, o grupo Asas Brancas vai até o local do seu objetivo. Uma floresta onde só monstros fracos, como slimes, aparecem por ali. Com isso, o responsável sente segurança para eles trabalharem sem maiores preocupações. Então, ao ver a primeira erva Lily, ele chama os garotos para darem uma olhada e ensina como eles devem fazer para colher a planta sem machucar ela. Dito isso, Alan e Helena partem para repetir o ato do garoto e voltam cada um com uma erva em mãos, ganhando outro cafuné do Takumi. Em pouco tempo, eles acumulam uma grande quantidade dessas ervas, e a recepcionista não sabe o que fazer com o montante, salientando que é muito difícil juntar tanta coisa tão pouco tempo. Takumi explica que a molecada trabalhou duro para esse serviço, então Luna dá a recompensa. Takumi elogia os filhos e diz que foram eles que conseguiram esse dinheiro através do próprio esforço. De repente, um sujeito chega e se irrita por terem pirralhos na guilda dos aventureiros, dizendo que esse não é o lugar para brincadeiras, mas Takumi não afina diante da ameaça e bate de frente com o homem. Luna tenta controlar Dominique, mas ele perde o controle e agarra Takumi. Na mesma hora, Alan e Helena reagem dando uma voadora no estômago do agressor, mas quando eles iam acabar de vez com o sujeito, Takumi intervém para impedir o pior. Preocupado, o garoto pergunta para a recepcionista se tem alguma punição para a confusão em que eles se meteram, mas ela diz que eles agiram em legítima defesa. Em pouco tempo, o mesmo guarda que recebeu eles no portão chega para limpar a bagunça, e Luna avisa Takumi que as crianças estão chorando. Preocupado, ele pergunta o que tá rolando, e elas expressam medo em serem abandonadas depois do que fizeram. Com isso, Takumi abraça os filhos e promete que jamais vai deixar eles para trás. Explicando para o guarda o que aconteceu, o aventureiro conta sobre a briga que teve com o Dominique, ao passo que diz seu nome. Da mesma forma, o soldado se apresenta como Granval Lowen, o segundo capitão da filial de Shirin dos Cavaleiros de Guardia. Ao saber que as crianças choraram pelo medo de serem abandonadas, o oficial pergunta se o rapaz seria capaz de fazer isso, o que ofende profundamente ele. Foi então que Takumi explicou que Alan e Helena não são filhos dele, e que encontrou os gêmeos na Floresta Gaia, mas não sabe se eles foram deixados para trás ou se perderam por lá. Diante disso, Luna lembra que um grupo de vendedores de escravos do Reino de Argo foi atacado por monstros perto da Floresta de Gaia. Então Granval teme que os pequenos tenham sido usados de isca para distrair os monstros enquanto os vendedores fugiam. Enfim, Takumi pergunta se pode ficar com os dois, e o soldado sabe bem que as crianças já se apegaram a ele, por isso reconhece o jovem como responsável pelos gêmeos perdidos. O guarda ia dizer que pode ser chamado de Vol, porém Luna é um fã de expedições para lugares misteriosos, por isso se mete à frente para saber que tipo de materiais o Takumi conseguiu coletar da Floresta de Gaia. Takumi conta que recolheu partes de Red Roofs, e Volto pede pro rapaz vender para essa mulher porque ela é obcecada por materiais de qualidade. Felizmente, além de obcecada, Luna paga bem pelos materiais que compra, então Takumi e seus filhos foram dignamente recompensados pelos esforços com bastante grana. A seguir, o Capitão Volto lembra que veio falar com o mestre da guilda sobre a expedição que eles costumam fazer na Floresta de Gaia para reduzir o número de monstros, mas lamenta o fato de aventureiros rank A estarem escassos, porque é o nível de força que uma floresta tão perigosa exige. Para suprir essa falta de mão de obra, Volto convoca Takumi.
nome. O novato tenta explicar que acabou de se inscrever pro Rank F, mas o capitão sabe que o cara saiu ileso da floresta carregando materiais de Red Wolves, por isso pode muito bem lidar com essa situação. Com isso, o aventureiro percebeu que deu mancada ao falar sobre os lobos. Seja como for, Vol sai em direção ao mestre da guilda, ignorando qualquer justificativa que o Takumi tenha dado para não se juntar à expedição. De frente pro mestre, o oficial pede para que Takumi Kayano, um novato, faça parte do grupo que entrará na floresta de Gaia. O mestre estranha um novato numa missão desse nível, então Vol conta que nem todo novato é necessariamente sem experiência. Pouco menos de um mês após Takumi chegar ao mundo de Eteudia, ele já tinha se acostumado com tudo, e até Alan e Helena, que antes ficavam tímidos ao passar pelas pessoas da rua, agora começam a se soltar e interagirem melhor com tudo à sua volta. O grupo Asas Brancas, formado por eles três, continua sua saga de aventureiro, trabalhando 2 dias e descansando um. Certo dia, num café da manhã, Takumi sente que falta alguma coisa no pão que ele tá comendo. Nesse mundo, existem 3 tipos de pão, branco, preto e integral. Os 3 são simples e saborosos, mas o garoto realmente sente falta dos pães doces e daqueles recheios exagerados do seu mundo original, e já que não tem disponível por ali, ele decide criar esses recheios ele mesmo. Com isso em mente, eles vão até a loja do Trigo Dourado, onde são recebidos pela jovem Michelle. Como o garoto queria fazer um pedido especial, o pai dela, Road, apareceu pro atendimento. Takumi põe no balcão um pote de geleia e outro de creme de baunilha, e teve que explicar o que são pro padeiro, que não conhecia os produtos de fora. Takumi gostaria que Road fizesse um pão usando esses ingredientes. Road acha isso estranho, levando em conta que nunca fez nada desse tipo, nem mesmo usar qualquer coisa que fosse dentro do pão. De toda forma, Takumi se dispõe a mostrar como faz. Logo de avental e tudo, o jovem mostra o simples procedimento, apenas produzindo a massa e dobrando ela por cima da cobertura. Como se o sujeito tivesse descoberto o mundo, Michelle e seu pai ficam em choque, e logo o padeiro mostra sua experiência no ramo, ao repetir perfeitamente a técnica do garoto. Road chama sua filha para ajudar com o creme de baunilha, e Alan e Helena levantam a mão para participarem. O padeiro é bastante simpático e entra na pilha das crianças, mas coloca o pai postiço para botar a mão na massa também. Sendo assim, Takumi aproveita para apresentar a Anko, uma pasta doce feita de feijão vermelho cozido. As horas passam e a noite vem, e todos ainda trabalhavam em conjunto para produzirem os novos pães. A atividade era tão prazerosa que ninguém vê o tempo passando, e após todo esse esforço, os pães finalmente saem do forno. Road e Michelle se encantam com o sabor. Impressionado, Road questiona o Takumi se ele poderia vender esses pães em sua padaria em troca de parte dos lucros, mas o garoto não liga para dinheiro nesse caso, desde que ele possa comprar os pães. O jovem sabe que esse tipo de coisa é normal no seu mundo, por isso não quer levar vantagem como se tivesse inventado as receitas. Com isso, Road comemora e já se imagina experimentando novas receitas com os ingredientes novos. No dia seguinte, os Asas Brancas recebem a notícia de que subiram pro Rank E, e Takumi comemora por ter chegado no nível 13. Segundo Luna, a recepcionista da guilda, é muito difícil um novato upar tão rápido assim. Orgulhosa, a garota diz para as crianças que tudo isso foi graças ao trabalho delas, e elas ficam com uma cara de pura alegria ao escutarem esse elogio. Por falar nisso, Luna oferece um labirinto pro Takumi ir, já que agora ele tem permissão para buscar missões mais difíceis. Segundo o conhecimento que o Sio colocou no Takumi, existem 108 labirintos nesse mundo. Luna conta que perto de Shirin, tem um labirinto subterrâneo de Kis e Adares, e como não tem muitos monstros de valor alto ao redor da cidade, os aventureiros costumam fazer expedições nessa masmorra para conseguir grana. O pai chama os filhos para partir agora mesmo, mas Luna avisa que essa caverna fica a meio dia de distância a pé, fora outros dias para completar a expedição. De todo jeito, Takumi só tava pensando em olhar o primeiro andar, ou até o segundo, para ver como é. Luna tava preocupada do cara querer ir mais fundo no labirinto, então Takumi finge que isso não é de se esperar de alguém do Rank E. No entanto, ele tinha a clara intenção de explorar até onde pudesse, e em pouco tempo já tava no terceiro andar. Com Ali e Helena dizendo os caminhos corretos, o rapaz tinha um verdadeiro GPS em mãos para não se perder nenhuma vez sequer. Takumi confessa que é meio estranho os dois apontando sempre pro mesmo lado, ao mesmo tempo, mas deduz que isso é uma daquelas coisas de irmãos gêmeos. Acessando seu menu, Takumi lê que esse lugar é conhecido como Labirinto da Terra, onde aparecem apenas monstros que são adaptados para esse ambiente. Por falar nisso, uma toupeira aparece na frente do grupo. O pai pede pros filhos irem com calma, mas eles já tinham sapecado o coitado do bicho antes da frase terminar. Como o animal sumiu, Takumi explica que é assim que acontece nos labirintos quando o monstro é derrotado, e um item fica no lugar, podendo cair itens muito fortes e até bem raros. Dito isso, os gêmeos acabam encontrando um mísero bigode de toupeira, que Takumi não sabe se serve pra alguma coisa a não ser pra fio dental. Em pouco tempo, Alan e Helena já estavam mais que soltos na masmorra, curiosos com tudo que encontravam. Chegou uma hora em que Takumi puxa seu fogão mágico do inventário pra fazer a janta. Então, Asas Brancas cozinha uma sopa de pássaros, horror, com um monte de vegetais. Após a refeição, o aventureiro monta a mesma barraca com sua magia e dorme abraçado pelos dois pequenos. Assim que acordam, eles mantêm a mesma pegada e limpam os corredores da caverna e usam a carne dos monstros derrotados para repor as energias. Alguns dias depois, eles já tinham chegado no 10º andar, onde Takumi encontra o baú do tesouro.
tesouro, mas avisa para as crianças que ali dentro pode ter tanto algo incrível quanto alguma armadilha. Por isso é preciso tomar cuidado. Para garantir que não vai colocar os pequenos em risco, o pai avalia o baú antes de abrir. Sem perder tempo, os dois se apressam para puxar a alça e revelar duas poções, sendo que a amarela é para aumentar a resistência física e a roxa para restaurar a mana. Como são itens de nível baixo, não deve valer muita coisa. De repente, Alan e Helena percebem a chegada de um monstro atrás do tutor. Por isso partem para cima do macaco e sentam uma voadora dupla nele, terminando tudo com um hit kill. O item dropado é o pelo do Wild Ape, que foi o item mais valioso até então. Diante disso, Takumi analisa que os sentidos e habilidades de combate desses dois são incríveis, fora a confiança de avançar contra qualquer ameaça sem hesitar, o que parece mais um instinto do que uma estratégia elaborada. Entretanto, esse instinto pode causar problemas caso algum monstro realmente forte apareça na frente deles, e deve ser isso que estava preocupando o Seal. Por falar nisso, uma Clay Snake surge perante os gêmeos. Então o pai pede para os filhos se afastarem, porque é uma cobra venenosa. Eles obedecem sem problemas. Então Takumi aproveita para testar sua habilidade de arremesso com uma pedra do chão. Ao atordoar o monstro com uma pedrada, ele usa o Wind Cutter para finalizar a luta. A seguir, Giant P surgem. Dessa vez, o garoto deixa os moleques cuidarem da situação, mas pede para eles tomarem cuidado com o ferrão da abelha. Pela primeira vez, eles enfrentam criaturas que não são facilmente atingidas pelos golpes, até que eles apelam para arremesso à distância e surpreendem o pai, porque as pedras ganharam uma força tão incrível que quase derrubaram o teto. De toda forma, as abelhas estavam intactas, então o responsável fica atento para caso alguma coisa fuja do controle. Os gêmeos continuavam em busca da abelha, mas sem compromisso, porque viam aquilo como se fosse uma brincadeira. E Takumi sabe bem disso, portanto não pressiona as crianças a agirem como se fossem cães de briga. Enquanto eles brincam, o aventureiro organiza os itens que conseguiu até agora, como teia de aranha da terra e gelatina de slime. Nesse meio tempo, finalmente as crianças derrotam os insetos gigantes, ganhando porções de mel como recompensa, considerando que são itens valiosos em Eteldia. Takumi libera as crianças para passar o rodo em qualquer abelha que esteja dando sopa nessa masmorra. Dito e feito, Alan e Helena partem para o próximo round. Após tanto trabalho, no final da tarde eles já tinham itens o bastante para fazer a refeição mais bem feita até então, inclusive usando o mel obtido como a cereja do bolo para finalizar em grande estilo. Com isso, Takumi servia para os pequenos rabanadas perfeitas, que eles amam na primeira mordida. De repente, mais abelhas surgem no recinto durante a refeição, então Takumi deixa os filhos comendo e puxa a responsabilidade para si. Com um simples airshot, ele destrói a dupla indesejada, porém mais abelhas apareciam em seguida, atraídas pelo cheiro do mel. Por falar nesse alimento, uma vez que os gêmeos amaram, eles decidem cuidar do resto do enxame para ficar com o máximo que podiam. Na hora, Takumi percebeu que aquilo ali poderia render um bom dinheiro. Com o passar dos dias, eles chegam até o 15º andar, o último do labirinto, onde uma porta gigantesca faz Takumi pensar que é onde fica o chefão. Ao entrarem, eles veem uma minhoca gigante, fazendo um adulto se questionar se isso é algum tipo de piada. Seja como for, minhoca ou não, o bicho é gigantesco, e certamente o portão atrás deles não vai se abrir novamente caso essa criatura não seja derrotada. Takumi experimenta o Wind Cutter contra a minhoca, mas ela é veloz e desvia do ataque. Ainda por cima, o chefão é capaz de usar magia, então responde com sandballs para cima do humano. Com 4 airshots, Takumi destrói as esferas que concentram um feitiço do inimigo e usa o Wind Arrow para derrotar a minhoca gigante. Certamente, essa luta não foi o que o rapaz esperava, mas era o que tinha para hoje. De todo jeito, é estranho o novato ter derrotado um chefe de labirinto em segundos, por isso ele começa a suspeitar que as habilidades que o Seal passou para ele são meio roubadas, afinal de contas. Enfim, com a minhoca morta, foram dropados uma presa, uma pedra mágica e a carne do bicho, que Takumi supõe que ninguém vai fazer questão. Com tudo resolvido, seus filhos de consideração acariciam a cabeça dele, elogiando ele pelo bom trabalho, assim como o pai faz com as crianças. Ao abrir o portão da sala, eles dão de cara com um dispositivo capaz de devolver eles ao primeiro andar instantaneamente, além de um baú do tesouro. Lá dentro, tinham esferas de chamas explosivas, que é explodida após alguém colocar magia e se afastar da esfera até certa distância, como se fosse uma granada do mundo original do Takumi. Alan e Helena brincam com os explosivos, mas o garoto não acha uma boa ideia, então guarda as esferas rapidamente. Logo após dias, eles voltam a ver o sol e se preparam para voltar para a cidade, mas um lobo feroz surge no caminho. Olhando melhor, o garoto nota que é um Fenrir que ele ganhou através de um pacto que ele nem se lembra de ter feito, por isso imagina que é coisa do Seal. De cara, o Fenrir interage com o dono como se fosse parceiro dele há anos, e até as crianças passam a imitar os gestos do lupino. Como o animal precisava de um nome, Takumi sugere Jaule, e as crianças aprovam. Entretanto, ao chegar nas proximidades do muro da cidade, o pai avisa que não pode levar o Jaule, porque ele pode assustar as pessoas, por isso pede pro lupino ficar dentro da sombra dele, através da magia das sombras que as feras de pacto são capazes de oferecerem. Sem demora, Takumi visita Seal, que mostra uma saudade muito acima do esperado pelo humano, sem dar muita bola para aquela recepção acima do tom. Takumi pergunta sobre a fera de pacto, mas não foi o deus do vento que deu o Fenrir, e sim um vassalo do deus da água, como uma forma de agradecimento. Olhando bem, Alan e Helena realmente têm habilidades voltadas para a água, então
então faz sentido. Para não ficar para trás, Seo obriga Takumi a levar um monte de recompensas para casa, além de dar a direção de uma planície para onde eles devem ir para pegar outra fera de pacto. Então, depois desse encontro, após dias dormindo no chão de uma caverna, o Asas Brancas tem um dia de descanso merecido numa cama de verdade. No dia seguinte, chegando na planície que o Seo indicou, eles dão de cara não só com uma fera, mas com duas. Um deles era da espécie tigre voador, um monstro de rank S que controla o vento e voa livremente pelos céus. O outro era um Thunderhawk, um falcão dourado que usa magias de trovão e possui uma velocidade invejável. Quanto aos nomes, Takumi decide colocar Fit pro tigre e Bolt pro falcão. Inclusive, o Seo já tinha até mandado as coleiras dos animais, então todos estavam devidamente equipados e domesticados para se juntarem aos Asas Brancas. Para não dar problema no meio de outras pessoas, essas coleiras podem encolher junto com os pets, fazendo eles parecerem filhotes de gato e cachorro. As crianças ficam intrigadas com a coleira e também pedem para usar. Então Takumi explica que não é uma boa eles usarem esse tipo de acessório, até porque o povo ia olhar bem feio pro adulto ao ver isso no meio da rua. Alan e Helena ficam tristes por não poderem compartilhar do acessório dos pets, por isso o tutor dá para eles cordões com pingente de anjo, que é resistente contra ataques mágicos. Fora isso, o anel da perseguição, que revela a posição do usuário no mapa. Por último, ele presenteia cada um com uma bolsa mágica, porque assim eles poderiam pegar os itens que recolhem suas aventuras. Feito isso, Takumi anuncia que é hora de voltar para a cidade, por isso recolhe Bolt e mantém Fit e Jaule no porte pequeno. Chegando lá, Helena fica encantada com uma vitrine cheia de bichos de pelúcia, então Takumi leva a molecada para dentro da loja. Takumi pergunta para a vendedora se as fitas disponíveis podiam ser usadas como enfeites de cabelo, e por 50 moedas de ouro cada uma, o pai compra as fitas para dar um tapa no cabelo da Helena, que quando olha sua transformação no espelho, é amor à primeira vista. Vendo que a garota ficou feliz, ele pede para ela escolher outra fita. Então Helena escolhe a da cor preta, porque é a cor do cabelo do pai dela. A atendente pergunta se a garota escolheu essa cor por amar o pai, e ela confirma que sim, deixando o rapaz todo bobo. Depois, ele pergunta se o Alan quer alguma coisa, mas ele acha que esse tipo de lacinho não combina muito com o estilo dele, por isso faz que não com a cabeça. Aproveitando a festa, a vendedora pede para testar algumas roupas novas nos pimpolhos, e logo os dois estavam mostrando todo o seu charme com os modelitos mais modernos da loja. Takumi pergunta se foi a mulher que fez todas essas roupas, e ela confirma que sim, porque também faz trabalhos de costura. Dentre todas as roupas, os gêmeos gostaram mais de uma com orelhas de bicho, então Takumi compra para agradar os filhos. À noite, enquanto a garotada dormia firme, o responsável ficava pensando em alguma coisa legal para comprar pro Alan, assim como fez pra Helena. Então começa a pensar no que seria bacana de dar para um garoto. Na época de moleque dele, Takumi só ganhava coisas que não existem nesse mundo, como videogames, carrinhos de brinquedos e cartas de jogo. Por isso fica perdido para encontrar alguma coisa legal. No dia seguinte, ele é acordado pelos filhos com a empolgação de sempre. Fora que agora tinha uma bicharada completa para se juntar à festa. Hoje a expectativa é ainda maior, porque seria o primeiro dia em que eles fariam uma expedição para a Floresta de Gaia com o Vault. Para completar essa missão, a Asas Brancas deve reduzir a quantidade de monstros que causam risco à floresta ao investigar o ninho e eliminar eles. Ao chegarem até o capitão, as crianças voltam a ficar um pouco tímidas, ainda mais porque um desconhecido aborda o pai delas para se apresentar como vice-capitão. Seu nome é Isaac Reisner, e ele se mostra receptivo quanto à participação do adulto, mas pergunta se essas crianças realmente ficaram seguras num ambiente hostil de Rank A. Volt tenta quebrar o gelo e comenta que os moleques são mais fortes do que se imagina, mas Alan e Helena reagem se escondendo ainda mais para atrás das pernas do tutor. Takumi pede desculpas pela timidez dos garotos e tenta dar uma chacoalhada neles para se soltarem, mas parece que ainda vai levar tempo até eles baixarem um pouco a guarda. De toda forma, Volt avisa que eles vão usar carroças até a Floresta de Gaia e pede para todos subirem a bordo, mas Takumi nota que alguém tá olhando para eles de forma estranha. Sentindo como seus filhos estão, ele repara que os dois também perceberam uma certa hostilidade, e presume que isso se deve ao fato de alguns aventureiros não aceitarem a presença de crianças nesse tipo de expedição. Logo já a caminho da missão, Isaac explica que demora cerca de uma hora para chegar na floresta, fazendo Takumi avisar para a criançada que pode ser um passeio tedioso, mas elas aceitam numa boa. Dois aventureiros presentes botam a pilha nas crianças e dizem que esperam trabalhar em equipe com os dois pequenos, como se estivessem sentindo o peso da responsabilidade nas costas. Conforme a carroça andava, Takumi sentia que eles ficavam cada vez mais acostumados para sua tranquilidade. Logo eles chegam na beira da Floresta de Gaia e Volt anuncia seu plano de caça, que vai durar 5 dias, onde cada um dos 3 batalhões vai percorrer rotas diferentes para chegar até o acampamento. Primeiro de tudo, o capitão diz que vai apresentar para o Takumi o grupo de aventureiros que vai se juntar à cavalaria. O líder deles é Rudolph, do Dragão Breath, que espera contar com todos os camaradas da expedição. A garota se chama Iris, enquanto o rapaz de blusa verde se chama Gion e o de azul é o Zack. Rudolph é um Rank A, por isso Takumi fica impressionado e se mostra ansioso para trabalhar com um aventureiro desse nível. Dito isso, Volt convoca todos para seguir o rumo, e no meio do caminho, os gêmeos já conseguem mostrar suas habilidades de percepção ao identificar
identificarem a presença de inimigos por perto. Takumi avisa que tem um monstro vindo pela esquerda, por mais que ninguém consiga enxergar. Ironicamente, a magia de detecção do Gil não conseguiu pegar nada por depender de um sinal mágico, enquanto a habilidade dos gêmeos é a percepção pura e simples, que é bem mais efetiva para perceber hostilidades ao redor. Com algum tempo, Gil finalmente detecta a presença, então o grupo entra em modo de combate. Logo, um Red Wolf sai de dentro da mata e dá de cara com os aventureiros. Porém, ao contrário de todo o resto, Alan e Helena ficam felizes com a presença do animal e correm para brincar com ele. Então Takumi notou que esqueceu de pedir para os dois ficarem quietinhos num canto. Alan dá um bico na fera, seguido da Helena, e os dois juntos derrotam o inimigo em questão de poucos segundos, deixando todo mundo de boca aberta. Como de costume, Takumi afaga a cabeça das crianças para elogiar a vitória, mas pede para os dois descansarem e darem a vez para os outros brincarem de caçar também. Nesse meio tempo, Walt quer saber o que foi isso que ele acabou de presenciar, já que os lobos vermelhos são Rank C, e o pai cita aquele dia em que os dois derrubaram aquele homem adulto na guilda dos aventureiros. Entretanto, ainda que tenha sido de fato uma cena impressionante, o capitão achava que isso só tinha acontecido porque o cara baixou a guarda. Não achou que esses moleques fossem verdadeiras máquinas mortíferas capazes de trucidar feras selvagens com a sola do pé. Como já tinha dito antes, Takumi lembra que achou os gêmeos na floresta de Gaia. Então os aventureiros ficam em choque pelo fato de dois pivetes terem sobrevivido numa mata tão perigosa como essa, o que explica muita coisa quanto a essa força impressionante que os dois baixinhos apresentam. No meio disso tudo, Sio observava a jornada e lamentava por ter que colocar Takumi nessa fria. E só o que pode esperar é que o enviado a esse mundo se dê bem em seu propósito. Tudo o que ele pode fazer é rezar aos deuses para que o trio fique em segurança. Além, Helena ameaça colocar em risco essa segurança ao correrem de repente para o meio do mato. Então o pai corre atrás para saber o que houve. Acontece que eles acharam a grama espiritual, uma erva medicinal com poderes mágicos que serve também como ingrediente para poções. Apesar de ganharem mais um carinho na cabeça por terem achado o item, Takumi avisa de novo que eles não podem sair correndo feito doidos pela floresta. Mas como eles apelam para a cara fofa de tristeza, o responsável cede e deixa eles darem um passeio floresta adentro. De cara, eles encontram musgos da rocha gosmenta, que são eficazes remédios contra a coceira, mas que podem causar brotoejas caso entrem em contato direto com a pele. Isaac lembra quando seu capitão usava bastante esse musgo para tratar as crises de coceira. Então Volt se anima para coletar o máximo desse ingrediente que puder, mas antes que ele metesse a mão, Isaac avisa que pode causar brotoeja, e dá um esporro no superior porque até as crianças foram mais inteligentes ao chamar o responsável antes de tocar nessa planta. Takumi acha estranha essa dinâmica entre os dois, mas um dos aventureiros explica que sempre foi assim. Para piorar, parece que essa bronca vai durar mais de uma hora, então Takumi chama os moleques e pede para eles fazerem alguma coisa ao pé do ouvido deles. Os gêmeos puxam a capa do Isaac e dão para ele um saco com os musgos, deixando o vice-capitão feliz da vida com o presente dos pequenos, o que fez ele esquecer de reclamar com Volt. Com isso, mais uma vez, Alan e Helena restauram a paz do recinto com suas habilidades mais variadas. No entanto, a paz é revogada perante a aproximação de um High Orc acompanhado por 6 orcs menores. Rudolf se compromete a lidar com o chefe inimigo, ao passo que Takumi se coloca para briga também. Volt diz que ele não aguentaria bater de frente com um orc, então o garoto prova que não é bem assim ao alvejar um dos monstros com seu clássico Wind Cutter. Ao mesmo tempo, os capitães enfrentam o resto dos orcs, ao passo que Rudolf luta contra o líder deles. Após a vitória, Volt vai cobrar explicações sobre como o suposto aventureiro inexperiente aniquilou um orc em um único movimento, mas os gêmeos não gostam muito da abordagem do capitão e fecham a cara para ele como fiéis cães raivosos. De toda forma, o homem descobre que esse rank F do Takumi é uma fraude, por isso aponta pro Rudolf acertar o rank do sujeito quando eles voltarem para a guilda dos aventureiros. Takumi não entende como Rudolf poderia aumentar a classificação dele só pedindo, então o cara explica que a recomendação de um aventureiro de nível mais alto é o bastante para fazer o mestre da guilda subir o rank de alguém, dependendo do caso. Voltando à luta recente, o classe A comenta que muitos orcs estão na beira da floresta, e que o clima está extremamente calmo nessas redondezas. Isaac mostra a mesma preocupação, porque é muito raro um grupo de monstros como aquele estar por ali, por isso considera que isso é um mau presságio. Com cara de sério, Volt anuncia que uma investigação completa será feita, até que os gêmeos interrompem a fala da autoridade e pedem pro tio fazer aquele lanche maneiro para eles. Durante a refeição, o capitão questiona como Takumi conseguiu o pão fantasma, que ganhou esse nome por ser extremamente raro nas padarias. Takumi explica que o padeiro fez pessoalmente para ele, deixando Volt com inveja ao ponto de pedir uma mordida para as crianças. Como elas recusam, o tutor delas se vê obrigado a dar outro pão desses pro crianção, e decide compartilhar com toda a equipe da expedição. Mais tarde, eles veem um sinalizador vermelho correndo pelos céus e se apressam para verificar a emergência. Para chegar mais rápido, Takumi usa uma magia de vento, e carrega Alan e Helena junto dele. A espreita, eles notam 4 lobos sangrentos na cola de outro grupo de humanos, a raça mais avançada do lobo vermelho. Como tem feridos em campo, Takumi decide estrear sua katana da água e luta contra os lobos ao lado dos gêmeos. A vitória foi tão rápida que os demais membros da equipe já chegaram com tudo resolvido.
precisa ver que Takumi é bem mais forte do que ele imaginava. Volt sacaneia, dizendo que o garoto é franzino demais para parecer tão poderoso. Então as crianças voltam a rosnar pro cara. Após isso, Takumi e as crianças sentem outra presença perigosa, dessa vez ainda mais potente. À noite, os soldados montaram um acampamento e prepararam a comida, o que Takumi não achou uma boa ideia, já que a culinária desses caras não era lá essas coisas. A todo momento, Takumi dava esporro nos cozinheiros para eles fazerem a coisa certa, como colocar menos carne de uma vez na panela e fazer um molho para dar um boost no sabor. Bolt avisa o sujeito que eles são soldados e não participantes do Masterchef. Diante disso, Takumi decide matar essa bola no peito e fazer a comida a ele mesmo, porque uma das suas prioridades é a alimentação das crianças. Diante disso, o homem incorpora o próprio chefe de cozinha, orientando os cozinheiros da melhor forma para fazer a refeição mais espetacular de todas. Na hora de comer, todos reconhecem que a janta tá magnífica, então Takumi solta aquela risadinha marota de chefe convencido. O problema é que no dia seguinte, o acampamento inteiro ficou olhando pro rapaz com toda a expectativa, então ele acabou ficando responsável por fazer o café da manhã também. No meio disso, ele sente aquela sensação de estar sendo observado mais uma vez, assim como seus filhos, que estão visivelmente assustados com isso. Sabendo da situação, Takumi abraça os dois e mantém os dois olhos bem abertos. Ao compartilhar o sentimento com os soldados na volta à caminhada, Volt concorda que existe algo de errado com a floresta, e Rudolph observa que poucos monstros estão sendo encontrados. Nesse meio tempo, o terceiro capitão da guarnição se apresenta para Takumi como Farrius Tierra, e Takumi lembra que esse oficial liderava a unidade que foi cercada pelos Blood Wolves. Farrius ressalta que depois daquilo, decidiu não baixar a guarda nem por um minuto sequer, por mais que até o momento eles não tenham encontrado mais nenhum monstro no caminho, o que, como todos já disseram, é extremamente comum, ainda mais na parte mais funda da floresta. Takumi estava mais preocupado com aquela sensação desagradável de ser observado, principalmente por isso estar afetando os gêmeos. A sensação distraía tanto o garoto que só as crianças notaram uma cobra gigante perto deles, da raça Evil Viper. Logo na sequência, a cobra atacava com todo o seu tamanho e levantava poeira do chão como se fosse um tornado com seu peso. Enquanto ela esmagava os soldados, Takumi tenta segurar Helena e Alan e lança um Wind Cutter contra a criatura, mas ela desvia. Farrius usa Earth Needle para conter a ameaça por enquanto, fazendo nascer do solo estacas gigantes de terra e rocha em volta da serpente. Rudolph presume que esse animal seja o responsável por afastar todos os monstros da floresta, então ordena que os feridos se afastem da linha de frente para não atrapalharem a movimentação no campo de batalha. Volt se une ao coro e manda Isaac tirar os feridos, ao passo que Takumi pede para as crianças não se meterem nessa luta. Rudolph convoca seus parceiros para se juntarem a ele, mas suas armas não surtem efeito no couro resistente da Evil Viper. Além disso, os ataques sofridos não seguraram o ímpeto do animal, que volta a atacar e destruir mais homens à sua volta. O capitão da expedição vê seus homens caindo um por um, e para piorar, a cobra estava indo na direção dos feridos. Para impedir um desastre, Takumi calcula o tempo certo para cortar uma árvore e derrubar o tronco na frente dela, atrasando sua passada. Volt ataca com a espada em chamas, mas não funciona. Iris e Gilm lançam magias de vento e fogo, mas simplesmente nada é o bastante para causar dano naquele monstro. Como se não fosse o bastante, quando se dá conta, Takumi vê as crianças penduradas no monstro, por isso pega uma adaga no seu inventário e arremessa diretamente no olho da cobra, fazendo ela sofrer pela primeira vez na batalha. No entanto, aquela sensação desagradável volta a incomodar, e isso distrai Alan e Helena, que são atingidos pela poderosa cauda da serpente. Como Iris foi ao socorro das crianças e elas levantaram facilmente, Rudolph tranquiliza o pai delas dizendo que elas estão bem. Então Takumi aproveita para pedir ao guerreiro que ele distraia Evil Viper até que consiga invocar uma magia de vento avançada. Durante toda sua vida, Takumi nunca conseguiu usar esse feitiço, mas por alguma razão, agora ele sente que é capaz. Para que isso aconteça, ele pede a cobertura do grupo de Rudolph, que lidera a linha de frente contra a Viper. Enquanto conjura a habilidade, Takumi via sua mana quase inteira se concentrando na sua frente, fazendo ele questionar se teria poder suficiente para finalizar esse processo. Ao sentir que está pronto, o jovem aventureiro manda todos se afastarem da cobra, então lança contra ela o Wind Edge. Em meio ao caos de luz, poeira e vento que se formou no campo de batalha, todos podiam ver o corpo da Evil Viper sendo estilhaçado perante uma magia tão poderosa. O problema é que não só as partes da cobra foram cortadas no meio, as árvores tiveram o mesmo destino, e só agora elas começam a tombar em meio aos soldados. Após toda a devastação, Rudolph agradece pela magia salvadora do aventureiro, e salienta que o sangue da Evil Viper é um material valioso, por isso eles devem recolher o máximo antes que escorra tudo. As crianças vão abraçar o tio e dizer que ele é o máximo, botando um sorriso na cara dele de volta após os momentos de tensão. Ele fica preocupado dos dois estarem feridos, mas eles afirmam com toda a alegria que estão ótimos. Por essa razão, o responsável pelos garotos agradece a eles por ter feito a cura, mas ela explica que eles sofreram muito pouco com a pancada, por isso ela não teve muito trabalho. Ainda assim, é preciso ficar de olho porque outros hematomas podem surgir mais tarde. Dito isso, Takumi descobre que Alan e Helena não são só fortes com os punhos, mas que são extremamente resistentes a ataques tão brutais quanto a de uma
uma Evil Viper. Se fossem crianças comuns, certamente estariam pior. Por falar nesse assunto, esse é algo que Takumi precisa garantir que nunca vai acontecer. Por falar nisso, a sensação de ser observado volta a incomodar o aventureiro. Dessa vez, ao invés de se manter passivo, Takumi se dirige a um dos soldados e joga ele no chão com força, apontando sua espada para o pescoço dele. O capitão, sem entender por que Sachese foi atacado, exige explicações do aventureiro, ao passo que o homem atacado alega não ter feito nada. Takumi acha irônica a afirmação desse soldado, uma vez que ele olhava para o aventureiro com tanta vontade de matar. Rudolf afirma que também viu isso acontecendo desde que todos se reuniram, e despreza o homem por ter esse comportamento diante do salvador da expedição. Como as crianças se machucaram, obviamente Takumi está furioso e não vai deixar barato, e isso explica o comportamento mais agressivo que ele apresenta no momento. Ainda assim, Sagesse continua afirmando que não fez absolutamente nada, mas Takumi não tira o pé e bate de frente com o sujeito. Então, vendo que não tem saída, o cavaleiro grita que a culpa é desse plebeu que fica chamando a atenção do capitão Volt. Dito isso, Takumi olha pro capitão, que vira a cara para tirar o dele da reta. Então sobra pro vice explicar que esse homem é Sagesse Clentz, e já declarou publicamente seu amor pelo Volt. Takumi presume que é o amor que vem do respeito, mas Isaac avisa que é outro tipo de amor. Volt desiste do silêncio e já adianta que gosta mesmo é da outra fruta. Então Sagesse argumenta que o capitão não tá apaixonado por nenhuma morena no momento, por isso poderia dar chance ao moreno de franja. Após essa treta, Isaac pede perdão por ter metido o aventureiro no meio disso tudo, e Farius exige uma punição ao soldado por ter provocado o ferimento das crianças, mas Takumi assume a responsabilidade por isso e afirma que ignorou essa situação por muito tempo, e foi isso que causou o problema. De toda forma, caso aconteça de novo, ele garante que não será tão bonzinho da próxima vez. Após essa conversa, o Rudolf aproveita uma brecha para dizer pro Takumi que a barriga tá roncando depois dessa briga toda, mas o garoto não tá afim de cozinhar por tudo que passou agora, ainda mais porque sente que outros soldados podem estar envolvidos nesse mal olhado que tá sofrendo. No entanto, as crianças parecem muito empolgadas com a ideia de comer ao lado dos soldados, e isso convence o responsável a fazer um esforço a mais para cozinhar para os pimpolhos. Então ele pede a ajuda da guarnição, além de pedir auxílio pessoalmente a Rudolf para desmembrar o orc. No meio da preparação, os garotos quebram os ovos ao colocarem na mesa, por isso Takumi avisa que eles vão ficar bons nisso com o tempo. Já que eles pareciam tristes por terem errado, o tio usa o exemplo da Iris, que já é adulta e faz a mesma besteira deles. Com a comida pronta, Alan e Helena podem finalmente se alimentarem bem e descansar da intensa batalha de mais cedo contra um inimigo tão ameaçador. Aproveitando no tempo livre, Takumi vê no status que subiu até o nível 25, e por isso ganhou magias novas através das feras de pacto, fora uma magia de água que ainda não sabe o que é, mas presume que foi Sil que adicionou pra ele. Nessa hora, Volt pede perdão por hoje e faz um cafuné na molecada para recompensar o trabalho que eles tiveram. Mostrando sua gratidão, o capitão agradece profundamente pela ajuda do trio de novatos e anuncia o fim da expedição, surpreendendo a todos. Ele argumenta que muitos soldados foram feridos e que seria arriscado continuar a jornada dessa forma. Isso significa também que Takumi e as crianças completaram a missão e podem coletar a recompensa na guilda dos aventureiros. No dia seguinte, quando Takumi retornar para Luna na guilda, a recepcionista mostra uma felicidade fora de série ao ver o garoto novamente, e ela logo puxa os três para verem uma pessoa. Era o mestre da guilda de aventureiros de Shirin, Johan. Indo direto ao ponto, Johan diz que foi informado pelos capitães da expedição que Takumi não deve permanecer no rank atual. Sendo honesto, o mestre não acredita que o garoto seja tão forte assim, apesar de visivelmente ter demonstrado certa capacidade. Mas como foi uma recomendação de cavaleiros de confiança do reino, Johan está disposto a promover Takumi direto para o rank A. Diante da empolgação da Luna, o mestre da guilda local ressalta que o aventureiro foi capaz de derrotar um Blood Wolf e uma Evil Viper. Claro, tudo isso ao lado dessas crianças que também provaram sua força. Aliás, caso Johan não suba o rank das duas também, mesmo que seja rank A, Takumi não poderá pegar trabalhos mais difíceis devido à limitação de Alan e Helena, que diminuiriam muito a média de rank do grupo. Levando isso em consideração, Takumi pergunta se é possível subir os moleques pro rank D, mas Johan sobe eles pro C, porque assim Takumi poderia pegar missões rank B. Mais tarde, ao realizar a promoção, Luna descobre no cartão da guilda que Takumi conquistou o labirinto da Terra, porque as conquistas ficam registradas na documentação de cada aventureiro. Sem escapatório, o garoto admite que deu uma passadinha por lá, então a funcionária avisa que ele bateu mais um recorde, mas Takumi prefere manter segredo sobre isso e pede para que esse feito não seja divulgado, uma vez que chamar atenção é a última coisa que o jovem quer, levando em conta que isso pode trazer problemas para as crianças. Combinado isso, Luna entrega as credenciais da promoção junto da recompensa, então aproveita para pedir para o aventureiro mostrar algum material que tenha conseguido. Quando ela vai buscar a chave do seu depósito, Takumi avisa a criançada que agora eles devem achar um lugar para colocar a cobra gigante. Deixando o corpo gigantesco da criatura no meio da guilda, ele negocia com Luna quanto que ela ou a guilda vão querer da Evil Viper. Então fica decidido que ele vai manter um terço da pele e da carne e dar o resto pra guilda. Luna fica feliz da vida com essa notícia, e segundo Takumi,
Para ele, o necessário é somente ter comida e equipamento para ele e as crianças. Fora isso, ele tem vários itens da floresta de Gaia que quer vender para a garota. E ela fica maravilhada com a variedade de materiais que estão à sua frente. Ao sair da guilda, Takumi tá exausto, enquanto a garotada tá com a corda toda. De todo jeito, ele consegue convencer os meninos a se hospedar em algum lugar e ele não demora para apagar pesadamente. E galera, regaça aí no like aqui embaixo e comenta no vídeo pra incentivar a gente ainda mais a trazer continuação desse anime, beleza? Valeu galera, se cuidem!